Tudo de graça, fica aguda, né? Nada, Quero comprar com uma roubação. 170, 180, 180, 170. 180? Não, 280. 270. 270. Mas agora a carne aqui não quer abaixar, É, não, né? como é? Minha mandou comprar carne de costela, foi 25, ainda viu. 25, lendário. Olha aí, viva aí. É, não abaixa não. Agora para comprar os bois só quero de graça. Desse jeito, minha cria mais não. Dá não, dá não. Agora tem uma coisa, você vai comprar um boi É. pequenininho, é mesmo de dinheiro, né? Aí não dá, não Tá tem condição. amantelado. É, tudo desmantelado, fica a gota. Embaçado Puxa, não. é. É esse pedaço daqui vai dar umas 10 caixas, não vai, Cirino? Dá. Umas 10 caixas. É o que essa carreirinha aqui, ó. Só essa carreirinha aqui. Até pra baixo, tá Daí vendo? pra baixo, só deu essa caixa, não foi? Bem Foi. dizer duas caixas, né? É. Porque as pequenininhas tem que dar com as outras caixas. É. Pronto, vai arrancar mais outro pão, não? Não, não é chato. Pra nisso, vai arrancar não? Eu arranco o pão pra ela. É. É. Agora o bom era que tu arrancasse aquele de baixo de tudo. É. Baixo aqui tá. Tá bom. Tá. Oxe, esse de baixo aqui tá um. Oxe, esse de baixo é que tá bom. Isso. Tora ele pra tu ver. Opa aí, opa aí. Oxe, opa aí. Mas tá bom não, é. Tá no bom não, tá Mas vendo? isso aqui, sabe o quê? Hein? Manda ser do mato aí dessa vez. É, pode ser, mudou a É. cera do mato. É. Agora os palcos nesses daqui É. estão 10. Esse aqui, porque esse aqui não tá fraco demais. Tá fraco, exato. Não dá nenhum cozinhado. Pronto. Oxe, vixe, Maria. Ó, só uma dessa daqui. Dá pra eu comer umas quatro reis. Poxa. Olha aí, pessoal. Tá vendo, pessoal? Que macaxeira arretada. Vai plantar de novo, ou não? Viu? Vou plantar aquela barra ali e depois, né? É. Vai colocar ali aquele matinho aí. Sei, o de lá, né? É tirando um e plantando outra. É. Tirando um e plantando Isso outra. aqui pra cavar tá ruim, tá? Dá, isso pra cavar tá rindo, vai, né? Cava até com a mão. Tá arretado. Puxa. Tá vendo, pessoal? Essa é pra. Valeu, pessoal. Obrigado, pessoal. Depois eu mando mais vídeo pra vocês. Valeu mesmo.